está mais difícil ensinar esses alunos, mas pela consciência que eles não têm ainda sobre vestibular. É difícil dar aula, não tem muita gente conversando. E quando vem prestar atenção, quando vem cair a ficha que o vestibular é importante, está no terceiro ano, já é tarde demais. Então eu queria pedir para vocês, para que vocês tentassem, por favor, acordar para a vida, acordem que ainda é tempo. Você quer saber o que eu não estou gostando? É o que eu não estou gostando, que a população não quer prestar atenção, e quando ela faz uma coisa que prejudica, não é os outros, é a si própria. Eu posso lecionar. Desenho geométrico. Ciência. Biologia. Eu estudei em Belo Jardim, eu tinha uma oficina ali. Eu fechava a minha oficina para pegar o ônibus e ir embora para Belo Jardim. Voltar no outro dia para terminar o serviço do carro. Enquanto eu falo besteira, nego vai se matando, então. Eu preciso ir a um hospital, eu quero uma ambulância de emergência. Aí você chega ali no orelhão, chega lá, só tem o espaço. O aparelho tá quebrado, rapaz. Eu quero também, mas o Estado não tem direito de matar ninguém, aqui não tem pena de morte, mas segue o pensamento, o desejo de matar de um capitão nascimento. Eu gostaria que os alunos, quando fossem entrar no elevador, me respeitassem mais, não botassem o braço, nem empurrassem, nem entrassem na frente, porque eu volto, vou em todos os andares pegar todos os alunos, entendeu? Só é ter um pouquinho de paciência. DJ Virtual. Então deixa.